de Aureliano da Figueiredo Pinto, o chimarrão da madrugada. Não sei porque nesta noite o sono velho, se Bruno, ergueu a crina e se foi. Eu que reuni o meu sangue. Tenho olhos de aves da noite, ouvido de quero-quero, corda de viola nos nervos. Uma secura no sangue. Então, da Marquesa salto e vou direito ao galpão. Bato tição com tição e a lavareira clareia os cairos do galpão lá. Já a cuia, bem enxaguado, toma um cigarro. Daquele de recender 20 vezes num trote de 4 léguas de uma chasqueira trocada. É quando a chaleira chia, principia o chimarrão, mais verde, mais topetudo do que o mate de barão. Me estabeleço num banco para gozar gole. Pitando um naco de branco. E entre a tragada e o golito, saludo muito despacito cada recuerdo que passa. Um galo, o cochicho mestre, e o laço de Zé Rodilha, evita só com a presilha, e solta a armada bem grande do laço de um canto largo, e sobre lombo uma estrela. E os outros galos piazitos vão atirando os lacitos como em guaxas de silvério. E até um granizé cargoso vai rebolhando orgulhoso um sobelzito feioso, feito de couro com pelo. Nem relincha os cavalos, cobrindo de pontes velas. Lá em rima estão as estrelas, cá embaixo o cantar dos galos. E a estrela da alma trabalha na imensidão da hora morta, ou num perfil de medalha, ou a maiúscula inicial sobre a prata de um punhal que ainda há de sangrar o dia. E a nova ao largo se corta, magra, esquivada e arredia, empurrando a gompa torta contra o bendito do sul, como num campo de azul, a ovelha chamando a cria. É um gosto olhar os brasios e os luxos das lavareiras, dançando rendas e sedas para a ilusão dos sentidos. E entre a tragada e o amargo, tranqueio na madrugada tantos recuerdos perdi. E o chimarrão macanudo vai entrando pelo sangue, vai melhorando as macetas, curando as juntas doridas, como água, arisca de sanga sobre longas perseguidas. O peito avoluma e arqueia como o cogote de potro, e as ventas se abrem gulosas por cheiro de madrugada,
potrisa e disparata non sentivo da loro. Ah, sangue velho! Descubro! Porque hoje está de vigília. Dois séculos de fronteiras, de madrugadas campeiras, de velhas guardas guerreiras bombeando pampa em coxilha. É por isso que hoje não dormes. Ouviste a voz de ancestrais, o chimarrão principia. Alerta, gaúcho, o campo vigia. Da meia-noite para o dia, um taura não dorme mais.